Que tal fazer um sanduíche natural? Então coloque em uma tigela 2 latas de atum, 1 xícara de chá de creme de ricota, 2 colheres de sopa de salsinha, meia colher de chá de mostarda amarela, suco de 1 limão, sal a gosto e misture tudo muito bem. E para montar é só colocar em um pão tostado uma porção do patê, rodelas de rabanete, rodelas de pepino, rodelas de ovos cozidos, folhas de coentro e é só aproveitar!